可以。Bana su tá doida pra pular essa aqui. Anda. Bora. Bora! Ai! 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 Bora! Bora! Vai aqui! Taca! Complicado aí foi que a vaca desgarrou e voltou, e ela queria por tudo voltar.
voltar pra fazenda, Vaca. Voltar pro pasto Anda. Onde ela tava. Anda! E meu irmão e o Miguel, que foram na frente, não perceberam que a vaca voltou. Então eles foram pra cercar em algumas bifurcações da estrada e achou que nenhuma das vacas iria voltar. E infelizmente essa voltou e deu essa canseira. Nessa hora eu fiquei pensando no que fazer, né? Porque ela não queria ir sozinha de jeito nenhum. Mais pra frente aí na filmagem, na segunda vez que ela voltou, vocês vão ver que eu tentei conduzir ela devagarzinho. Anda! Arca! Mas não teve jeito e eu tive que acelerar porque esse coxinho Arca. Da fazenda do vizinho aí é muito fraco. Poucos fios de arame e muito mal feito. Vai! Vai! Vai, vaca! Vai, vaca! Vai, vaca! Certeza, ela já tinha tentado entrar nele uma vez e eu tinha certeza que ela ia tentar novamente. Aí eu dei essa acelerada agora. Não teve jeito. Nessa hora eu fiquei pensando no que fazer. Porque ela já tinha entrado no pasto do vizinho e estava junto com o gado do vizinho. E eu sozinho, como é que eu iria tocar? E nisso, o restante do gado já estava mais de 1 quilômetro, eu acredito. Ou mais, na frente. Daí... não teve jeito, a gente deixou ela lá e depois buscou. Escochete desse cara. Valeu, pessoal. Muito obrigado por assistirem. Comentem, deixe sua pergunta, sua sugestão de vídeos, críticas e se inscrevam no canal, compartilhem com seus amigos e não esqueçam de dar o like, o joinha, é muito importante para o canal. E sigam o Instagram, @canalcamporural. Um abraço e até o próximo vídeo.